Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Sorriso no rosto, vocês já sabem, né? É dia de Atlético, é dia de Furacão, é dia de encerrar o primeiro turno do Campeonato Brasileiro. O Atlético ainda tem um jogo atrasado contra o Flamengo, mas esse jogo contra o Sport é a última rodada dessa primeira metade da competição. Um Campeonato Brasileiro que o Atlético já teve grandes momentos, já frequentou G4, já frequentou liderança, já frequentou G6, mas agora as prioridades da temporada levaram o Atlético para deixar o Campeonato Brasileirinho um pouquinho de lado, focar na Copa Sul-Americana, uma possibilidade muito grande de título. Tem um confronto contra o Peñarol aí já batendo na porta, mas também tem a possibilidade de chegar à final, enfrentar ou Libertar ou Bragantino. Estamos a um empate também da semifinal da Copa do Brasil, estamos a uma vitória do final do Campeonato Paranaense. Então, a diretoria do Atlético achou o seguinte: é hora de focar nas Copas, então vamos focar nas Copas, beleza? A questão é que focar nas Copas não significa abandonar o Campeonato Brasileiro, e o Atlético ele precisa se preocupar, sim. O Atlético ele precisa começar a se cobrar mais, porque nos últimos 5 jogos o Atlético não somou nenhum ponto. Então a situação está preocupante, é entendível de certa maneira, calendário apertado, confrontos difíceis, por exemplo, contra Palmeiras, Atlético Mineiro, um Corinthians subindo, um São Paulo que nunca é fácil, um jogo contra o Cuiabá ali, que foi numa semana que o Atlético acaba indo para Quito e depois voltando para jogar em Cuiabá. Olha isso, meu irmão. Olha o que o calendário brasileiro ele nos proporciona. Mas acabou desculpa, acabou resenha. Os titulares do Atlético conseguiram ter uma semana de treinamento. Isso é um momento muito importante para a gente parar e pensar. Desde que começou o Campeonato Brasileiro, o Atlético sempre esteve com um calendário muito congestionado em relação aos seus compromissos, né? Porra, tem Campeonato Brasileiro, tem Copa Sul-Americana, vai ter Campeonato Brasileiro, tem Copa do Brasil, vai ter Copa Sul-Americana. Então, conseguiu parar, conseguiu dar prioridade aos treinamentos desse grupo que realmente merece um momento maior com a família, merece uma semana sem viagem de avião, sabe? Jogador de futebol acha insuportável ficar viajando de avião toda hora. Eu sei que eu, você e qualquer um pode gostar, mas jogador já encheu o saco. Então, imagino que seja um Atlético mais descansado. Então, a parte física é algo que eu tô curioso para ver, sabe? Como esse Atlético vai se portar no jogo que eu acho que vai se exigir muito do Atlético pelo comportamento do Sport, sabe? Acho que a gente precisa levar em consideração que é um Sport que naturalmente vem para Curitiba para se defender, vem para Curitiba para conseguir se postar bem na defesa e tentar sair rápido no contra-ataque. Então esses jogos, a gente conhece o roteiro. Vamos ser sinceros aqui, ninguém vai sentar para ver Atlético e Sport achando que vai ser um jogo equilibrado, dividindo posse de bola. Não vai ser, até porque não é a intenção do Sport, tá? Não a intenção da equipe adversária. A equipe adversária não gosta de ficar com a bola. A equipe adversária vai falar: Atlético, tome ação do jogo, e o Atlético ele vai ter que conseguir ser efetivo, sabe? A gente vem falando muito em relação à situação da defesa, e a gente vai desenvolver isso melhor, mas não é só a defesa que tem que voltar dos tempos do Paulo Autori. Eficiência e eficácia, que eram duas palavrinhas muito repetidas, elas precisam começar a estar mais presente no vocabulário do Atlético. Então, a gente conta muito com o Guilherme Bissoli, que vem tendo um aproveitamento muito alto nas finalizações, né? Dos últimos 5 gols que o Atlético marcou, 3 foram do Bissoli. Então, das últimas 7 finalizações que o Bissoli mandou pro gol, 5 foram na direção do gol. Então, vai ser muito importante a chance que aparecer ele meter pro gol, porque a gente está falando de um Sport que vai se defender, vai ter uma estratégia de jogo mais reativa, né, inspirando as ações do Atlético, mas levando em consideração também que a gente vai enfrentar um dos piores ataques da competição. Isso pode ser um ponto para a gente finalmente voltar a ter uma rodada sem sofrer gol, que não acontece desde a terceira rodada, sabe? Então é um ponto a ser levado em consideração, que a defesa do Atlético é um dos motivos da gente querer entender como foi essa semana de treino. Se foi suficiente para acertar esses problemas defensivos. O Antônio sai do jogo contra o Palmeiras batendo muito nessa tecla. A gente precisa se reencontrar defensivamente. Porque o Atlético começa o Campeonato Brasileiro tendo uma situação de talvez seja a melhor defesa do Brasil, tá? Vindo desde a temporada passada.
mas por uma exigência de ter um jogo mais ofensivo, por uma exigência de buscar mais o gol adversário, parar com essa história de 1 a 0, acabou que essa consistência defensiva ela meio que se perdeu ao longo do caminho, mas dá para recuperar, dá para achar novamente, tá? Então isso é um ponto muito importante. Espero que alguns jogadores desse sistema defensivo estejam num dia melhor do que eles vêm atuando. A gente fala de Richard, a gente fala de Pedro Henrique, são dois jogadores que vêm tendo atuações bem aquém. Isso é uma pena, porque são nomes importantes. Quando o Richard joga bem, o Atlético costuma jogar bem, é um cara que recupera muitas bolas no campo do adversário. Então, para se defender bem, o Atlético tem que começar lá em cima, pressionando, sufocando, sabe? Não deixando o Sport, nos poucos momentos que ter com a bola, ter tranquilidade. É na Arena da Baixada, minha gente. O adversário ele não pode estar tranquilo. O adversário nunca esteve tranquilo. Não é hoje que ele vai sentar na gelatina. Muito pelo contrário. A gente precisa levar isso muito em consideração, sabe? Então esse ponto da defesa é muito importante. Agora falando um pouquinho do time que deve entrar em campo, né? O Santos com a seleção brasileira. Apesar de eu achar que o Anderson é um goleiro que ele merece uma chance maior do que apenas os confrontos contra o Cascavel, a gente deve ver o Bento na meta. Sabe, um Bento que agarrou um longo período enquanto o Santos estava na Olimpíada, deve voltar ao gol do Atlético. Aí deve ser Marcinho e Abner pelas laterais, nenhum segredo quanto a isso. Acho que vão ser jogadores muito exigidos, acho que o meio do jogo contra o Sport vai estar muito congestionado. Então é iminente que o jogo pelos lados seja mais forte. Deixa eu pensar mais na zaga. Pedro Henrique, Thiago Heleno voltando de suspensão, né? Sei que muita gente vem pedindo a entrada do Fasson, mas eu acho que tem que ter muita calma antes de se barrar um líder do elenco, antes de se barrar um jogador tão importante quanto o Pedro Henrique, apesar dos motivos existirem e de quem defender a tese tá com sentido ali, sabe? Não tá falando uma grande de uma bobagem, muito pelo contrário. Tá entendendo que o cenário do zagueiro não é dos melhores. Indo pro meio campo, a gente deve ter Richard e Christian como dupla de volante, tá? Isso que eu quero deixar bem claro pra vocês. Mas eu não teria Richard e Christian com dupla de volante. Por que, Thiago, você não teria Richard e Christian com dupla de volante? O Christian, pra mim, é titular absoluto. Hoje ninguém questiona a titularidade do Christian, ninguém ameaça a titularidade do Christian dentro do elenco do Atlético. Mas por que eu tiraria o Richard? Cara, é um jogo que o Atlético vai atacar muito. É um jogo que o Atlético vai ter muita bola. A gente sabe que a titularidade do Richard, ela se dá muito em conta em relação à capacidade de marcar, capacidade de pressionar, capacidade de defender. Então por que não botar um Eric, que é um jogador que tem uma finalização de fora da área melhor, é um jogador que tem uma dinâmica com a bola melhor, é um jogador que consegue criar cenários de superioridade na hora de jogar pelo lado direito. Então eu entraria com o Eric, tá? Queria deixar isso bem claro. Acho que não faz sentido a gente ter uma estratégia e jogadores de um comportamento tão defensivo, sendo que a gente vai atacar, sabe? Então a linha de 3 atrás do centroavante deve ser composta pelo Nicão, que retorna, não enfrentou o Palmeiras, um jogador muito importante, talvez o nosso maior destaque nas últimas partidas. Então é muito bom ter o Nicão entendendo que a gente vai precisar desse volume ofensivo. E ele é realmente esse termômetro, o Nicão bem é um Atlético bem, sabe? Ao lado do Nicão, a gente deve ter duas mudanças. O Jader finalmente substituindo o Terán, jogando na posição dele, sendo esse cara que já mostrou muita criatividade, então jogando numa área mais congestionada, mas também numa área que ele está acostumado, se sente mais à vontade, tem capacidade de gerar jogo, se aproximar do Christian para ter um diálogo melhor, entrar na área para finalizar. E do lado esquerdo, Pedro Rocha deve assumir ali a vaga. A gente sabe que é um jogo muito importante para qualquer tipo de pressão não aumentar no Atlético, então é normal que jogadores com uma responsabilidade maior, como é o caso do Pedro Rocha, eles tenham essa minutagem, eles tenham uma urgência maior para entrar, sabe? E na frente, como eu falei, a gente tem e precisa contar com o faro de gols que vem sendo muito importante do Guilherme Bissoli. Então, mais ou menos esse time que deve entrar em campo. É provável que a gente tenha algumas surpresas na relação em relação a alguns jovens, sabe? João Pedro Moura, Júlio Marça, algumas possibilidades que podem aparecer sendo opções no banco de reservas para o Antônio Oliveira, opções que eu gosto bastante, para ser sincero com vocês. Então, vamos ficar de olho, jogo muito importante para o Atlético. Tem uma sobrevida ali no Campeonato Brasileiro, mas jogo muito importante para o Atlético também, acalmar os ânimos no CT do Caju, nenhum tipo de cobrança
em relação ao Antônio. Eu acho que faça muito sentido. Espero que o Antônio tenha tranquilidade para trabalhar, tranquilidade para aprimorar esse novo Atlético. O Atlético é um time que está trocando a roda ao longo desse momento da temporada, do momento conturbado. Então, o Antônio ele precisa estar bem calmo, sabe? Tamo junto, né, rapaziada?